Awe nosto na Chevy City, seka David Maduro ku tamilo te presente e weekend benidero 30 ku 31 di Mart durante di tremendo auto show na Sambil organizado pa Maduro in Curios Bank. David, bom bini cerca nos, anto mi kebo dela nos, ki ku nos po vai forwar durante di auto show? Danke, Valeska, anto lo mi bisa, danke pe opportunità tame. Mi ti un problema. E problema ta masha fasil, ta boso po comunicare pa mi. Se avvisati, non è niente di genere. Non può essere passato, ma non è auto Caracas vai weg. Però nostra entrante per me aprile, nostra capa, sicuramente, dia 30 o 31 di marzo, na Sambil, potrà topa e maiden voyage di se avvisati, con la Chevrolet na Corsau, da vai comincia ufficialmente. Da algo grande? E sicuramente, con pa tanto anni che potrà tenere Chevrolet, come potrà buscare na auto city, den coração di sa linha, lo vou ganhar o arquivo do mês. Ok. Dus, nós vamos ter boot apart. Apart. Apart na Sambil. Nós temos boot que vamos ganhar banda de auto city, nós temos Romão. Então, agora nós temos vender um auto, vamos ganhar o mesmo Chevrolet, que vamos estar acostumado a ter, o mesmo horário que está atrás, mas nós vamos começar com o nosso baixo preço, assim é mais razoável que vamos comprar. Es decir, a vos mismo escoge si vos quiere un deal con 4 o 5 años de garantía. Esto comienza en 3 años. Plus, nuestro único deal en nuestro auto city y Chevy City, el único que puede ofrecer 5 miles arriba de su auto también. Entonces, seguramente, nuestro va a tener auto. Vos va a ser más barata, entonces si otro va a ser más barata, nuestro va a tener más safe también. No tiene ni un otro en la casa, que para 21.990 por donar un Chevrolet Spark, con 3 años de garantía, voy a comprar de 4 o de 5, pero con airbag y ABS. Safety entonces, total. Safety completo. Uh-huh. Entonces, marca Chevrolet, Chevrolet más que 100 años, me quedan 110 años, no tiene escapatorio con esa que está en mi deal con el año. Que bien, el weekend quiere ver un cosa grande. O sea, un number, también guardo echt y nada, nos también promovió un tique más tanto y nada, nos también introducir. Y el precio de auto no. Correcto. Que como mi propio sabo también está, nos tiene un ñapa, nos tiene mi propio casi visa y pick up más barata en la casa también. Bueno, la gama tiene, nos tiene un de pick up más barata, mi nota visa es un más barata. Pasamos a botín low ride, botín high ride. De la categoría high ride, nos se comienza a 47,990. Con airbag, ABS, Chevrolet. Entonces, ¿qué más me voy a saber para mí por convencerlo que this is one of the best deals in town, en Sambil, con el precio que nos está brindando, no dice así, es calidad y el warranty que para arriba auto. ¿O cuánto es auto que vamos a botar énfasis arriba durante el auto show? Nós também temos Chevrolet Spark, então se me acha boa que é preço, me diria como se mostra de qual auto está. Nós também temos Chevrolet Aveo e nós também temos também Chevrolet Colorado com uma papi de Jaguar também, e pick-up. Okay. Conta que coluna de auto? Nós também temos com coluna um tiki outro, just passar com nossa ressaltar, mas a trove é nota que me tem ressaltar com ele. Está aqui como tem danger. Chi mi tiene buon motore, chi mi tiene la qualità, chi mi tiene il servizio. Quindi, se tu non conosci, se ora ti ho un problema, bota la mami, bota la camisa. Se bota un gente con ti un issue, bota la camisa. Il service con la qualità ti chiede una auto city, e parte ti chiede una auto city, e punta di venta, vai altra camminda, per ora qui, tu non conosci, ma più di squadra del ramo di automotrice, ami te vai te incaricare di Chevrolet na Chevy City, ami te sun che vuota con reken af ribe pide tambe. Dus mi nota tende un altro dealer papisina, nos in Marley na Auto City tambe, ku hai wordt erop afgerekend, nos ta, anto te inda, nos ta gene di nos palabra, si nota, botini pi papi nos tambe, pero the best deal in town, the best quality in town, and with the best warranty, and safest. Va a referir a web a papi a web de garantía, vos puedes coger 3 años, 4 años.
Com receita? Pode começar com uma garantia de 3 anos. Of 1000 km de garantia. Ora está, ora você sai, você tem 3 anos, of, ora 1000 chega. Um de não, dois, que você chega mais para mim. Agora que você diz, não, me que compra um access seguro de, para mim, de 4 anos. Of de 5 anos. Mas o mais seguro será na compra de auto. Então, para mim que você sai, nós temos esse off-book na fábrica também. Então, você paga nós para a 4 ou 5 anos de warranty, então nós estamos passando para a fábrica depois, então você tem uma warranty de uma maneira que você quer. Então, agora, não é somente informação acerca de David, não dúvida o nome de David Maduro, você me avisa. O que está contra P? Não somente informação, não sabe, mas não sabe a notícia também. Porque tem Chevy Center, também tem uma meia Chevy. Eita, que é Chevy City, Chevy City. Chevy City, também tem uma meia. Eita, que você sabe, é mesmo ser a direita. Assim, a direita, tu lembra também, tu vim aqui dentro, o papo encontrou mesmo para a direita. Chevy City, tá queda, tem coração de salinha aqui, não? Na Alta Caracas, vai ver. Na Alta Caracas, vai ver, mas riba sua curva. Sim. Ok. David, faz uma chamada para não sendo não, para não por ter o weekend ou durante o auto show. Vai, Valesca, bota aí, vai passar, deva, o auto show, vai passar na Ture Cardir, não, é coisa mais especial de show aqui, tá? Bota aí, vende um auto na um cliente com que um preço razonável, e que um interesse razonável, e que qualidade superior, e que marca superior. Marca, nós temos mais que 100 anos. Garantia, nós temos. Preço, mas cabe avisar um par de nhapa. Sim. Que mais nós provini, ou que mais nós temos avisar, com nós é solução óbvia. Agora que a coisa queda bem bom, mas para ti presente. Danke. Danke, David.